Liverpool e Chelsea, é hoje, daqui a pouquinho ao vivo, jogo exclusivo, você é o nosso convidado. Opa, vamos nessa! Neste templo do futebol mundial, imagens ao vivo em Liverpool, no Anfield. Meu nome é Gustavo Villani, comigo o comentarista Caio Ribeiro, para contar tudo para você. Vamos acompanhar daqui a pouquinho todas as emoções de mais uma partida válida pela Premier League. É Liverpool e Chelsea. Já, já a gente vai ver como as equipes vão se comportar em campo, mas eu espero um bom jogo. Liverpool vem com esse time para o jogo. O gaúcho Alisson no gol. Van Dijk entra com o Matip no miolo da zaga. Henderson começa com Thiago Alcântara no meio campo. E Firmino fecha a escalação do ataque.